Com licença, meu povo, minha gente, aqui estamos por de novo e de novamente com a nossa saudação de chegada para mais uma edição do programa Galpão Gaúcho, canal 23 TV Araucária, afiliada à Rede Cultura de Televisão. Desta feita, edição de número 299/2014, hoje 15 e amanhã 16 de março. Que tal, né? Em maio vamos completar 6 anos de atividade na TV Araucária, canal 23. Para nós é motivo de muita honra e alegria. E claro, contar especialmente que hoje nós estamos aqui em frente e vamos adentrar, daqui a pouquinho no mais, na Lojas Veste 10. Nossa grande parceira aqui de Araucária e toda a região, no Paraná, espalhado lojas também em Santa Catarina, da rede de lojas Veste 10, a mania de vender barato, com qualidade, inclusive utensílios domésticos para seu lar também. E a loja localizada aqui na Avenida Dr. Victor do Amaral, 1217, próximo aqui ao Bradesco, anexo ao Bradesco, é uma das primeiras lojas da loja Veste 10. A outra fica do lado da Praça da Matriz, no número 16, né? Também hoje de aniversário, completando 1 ano de atividade do lado da Praça da Matriz. Aqui, já 2 anos de atividade, a loja Veste 10. Mas antes de mais nada, nos reportamos, nos dirigimos ao patrão celestial, nosso poderoso Deus, ao divino tropeiro Jesus Cristo, primeira prenda do céu, a Santa Virgem Maria, que irmanados no poder do Pai Supremo, possam derramar as mais ricas bênçãos em todo o povo que está circulando por aqui, aos clientes amigos da loja Veste 10 e a todos vocês que nos dão a honra e audiência em qualquer parte da região. Que Deus abençoe a todos. E para começo de prosa, trazendo para tocar e cantar bonito uma linda atração aqui no Galpão Gaúcho com os nossos valorosos anunciantes deles, a razão maior de nós ter espaço de rádio e televisão. Olá! Sucesso dos Tiranos Gaúchos do Litoral! Quando bate o nordestão, porque vem areia fina, deixou em vilha o quintão. Mas querida, na fazenda não pode esperar o verão. E eu ando de atravessado com plantel de retomão. Aprendi a ginetear no balanço da canoa e dar meu tiro de laço, dar a na lagoa. Cada onda que se vê é uma lembrança que voa. Então eu sorvo um amargo daquela caninha boa. Do meu jeito de cantar, mas quando ronca a cordiona, já saio tirando o par. Assumo mesmo braseiro, até em ocotear. Tal do pimbe puxa a ponta nas cavalgadas do mar. Aprendi a gineitear no balanço. Eita, meu! É. Cada onda que se vê é uma lembrança que voa. Então eu coisa linda!
E quando alguém me pergunta onde vem este bagual com pegadas de marujo, couro curtindo de sal, respondo meio cantado, por favor, não leve mal. Mas o repondo o gauchismo das bandas do litoral, aprendi a ginetear no balanço da canoa e dar meu tiro de laço, dar afiando na lagoa. Então eu sorvo um amargo pra aquela caninha boa. Mas pra arrematar nós vamos ter que cantar de novo. Timó, vamos lá, São Chico de Paula. Vamos soltar nós com o tirano, vai. Alô, segura. Aprendi a cine. Então eu sorvo um amargo com aquela caninha boa. Valeu! Unimo dia! Restaurante Carroça Velha, localizado na Rodovia do Xisto, BR-476, quilômetro 169, número 1010, em Contenda. Atende de segunda a sexta-feira, a partir das 11 horas da manhã, e aos domingos o famoso churrasco na grelha. Comida caseira servido no fogão a lenha, pratos típicos da nossa cultura regional, massa, salada, sucos e variedades de sobremesa. Localizado na Rodovia do Xisto, BR-476, quilômetro 169, número 1010, em Contenda, telefone 3625-1297 e 99015528. Gasperim Móveis e Eletro. Na Gasperim você encontra o que há de melhor em móveis e eletros, com os menores preços e as melhores condições. Sofisticação, estilo e design são algumas características da Gasperim. Conheça a linha de dormitórios, salas e cozinhas planejadas. Orçamentos sem compromisso. Atende Curitiba e toda a região metropolitana. Gasperim Móveis e Eletros. Avenida João Franco, 475, Centro, Contenda. 3625-1586. Gente, aqui na Lascauto Veículos de encomenda para toda a região. Lascauto Veículos não só vende automóveis, mas realiza sonho. As melhores marcas de todo o país aqui na Lascauto. Por essa razão é de tirar o chapéu. O JL Supermercados é o mais completo de Contenda, atendendo as famílias da cidade e do interior. Aqui você encontra uma grande variedade com produtos de primeira linha, além de um açougue completo com os melhores cortes. Na padaria você tem o que há de mais saboroso entre doces e salgados, além de uma ampla variedade de frutas e verduras. O JL Supermercados aceita todos os cartões e cheque pré para 40 dias. Entrega em domicílio. JL Supermercados, Avenida São João 565, em Contenda. Música.
Na hora de construir ou reformar, sua melhor opção é o GAI Materiais para Construção. Oferece uma grande variedade de produtos a um precinho que cabe no seu bolso. Avenida Independência, 881. Fone 3642-1164. Confecções em geral, adulto e infantil, moda masculina e feminina. Vem ser 10, você também, quem é 10 compra barato. Nas lojas Veste 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia, economia de montão. Lojas Veste 10, lojas Veste 10, mania de vender barato. Lojas Veste 10, agora dois endereços em Araucária. Avenida Vitor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. E Avenida Vitor do Amaral, 16, próximo à Praça Matriz. Lojas Veste 10, qualidade é 10, mania de vender barato. No supermercado Santa Catarina, você encontra produtos de qualidade, as melhores carnes, frutas e verduras direto da horta para a sua mesa. O atendimento que você merece e os menores preços estão aqui. Não esqueça, na hora de sair às compras, passe antes no supermercado Santa Catarina, porque aqui o seu carrinho sai mais cheio. Rua Santa Catarina, 1052, Jardim Santa Regina. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de Araucária. Aqui você encontra dormitórios, cozinhas, quartos infantis, salas de jantar, estofados, móveis rústicos, eletrodomésticos, além de uma grande variedade de móveis usados. Parcele suas compras em até 18 vezes sem entrada no crediário ou sem juros nos cartões de crédito. Recebemos seu usado como parte de pagamento. Móveis São Sebastião. Há mais de 30 anos fazendo de sua casa o melhor lugar para se viver. Rua Marcelino Jazinski, 173, São Sebastião. Fone 3642-2898. Loja Baba Comercial. A mais nova opção em Araucária. Moda masculina, feminina, cama, mesa e banho e bordados. Dispõe de uma linha de roupas modernas para todos os gostos, cores e modelos. Roupas direto da fábrica. Aceita os cartões Visa, Mastercard, American Express e Diners Club. Loja Bava Comercial. A moda certa para você. O agrimensor Carlos Hasselmann, 176 Fazenda Velha. Telefone 3642-8810. Hello, programaço Galpão Gaúcho aqui pelo Canal 23, que tal? Para toda a nossa querida e estimada região. E vocês viram aí, né? Além dos nossos valorosos parceiros anunciantes, também essa musicaça muito especial aqui no Galpão Gaúcho. É, e você também pode interagir, depois você vai ver os nossos telefones aí de contato para você passar e-mail ou mensagem via telefone celular e tantos outros meios aí, Face também. Buena, e claro, hoje também nós estamos aí com muita alegria fazendo o programa dentro de uma das lojas da rede de lojas Veste 10. A mania de vender barato, com qualidade, inclusive agora com utensílios também para o seu lar. Loja Veste 10, que desde o princípio também é nossa parceira aqui no nosso município de Araucária. Que satisfação, Sérgio, mais uma vez, e partilhar contigo, você que é o gerentão das lojas aqui de Araucária e também da região, quando for preciso, e esses 2 anos de atividade aqui no município de Araucária, Loja Veste 10. É, a satisfação é nossa, Gaúcho. Bom dia a você e a todos os nossos clientes que estão hoje aqui comemorando com nós o aniversário das lojas Veste 10. 2 anos já de Araucária, né? A gente, pelo segundo ano, considerado por uma pesquisa de opinião pública como a melhor loja de 10 de Araucária. Então a gente está muito feliz com isso, feliz com os clientes. Tenho conversado com cada um no interior da loja aqui, dando os parabéns pela loja, né? E dizer a todos os nossos clientes que a gente está muito feliz com eles, né? Que hoje a loja Veste 10 são 2 em Araucária. Essa aqui, em frente, do lado, anexa ao Banco Bradesco, fazendo 2 anos hoje, né? E a loja lá na Matriz, Nossa Senhora dos Remédios, fazendo 1 ano hoje também. Então, a Veste 10 aqui em Araucária está em dose dupla, comemorando o seu aniversário. Quero dar os parabéns em especial pelo Mês Internacional da Mulher, né?
que coincidiu com o aniversário das duas filiais aqui de Araucária. E o meu recado em especial não é só para a mulher, o meu recado é para o homem. E dizer para você, homem, valorize a mulher que você ama, porque sem ela você não é ninguém, né? E dizer a vocês que hoje nós estaremos abertos até as 18h30, né? Para melhor atender todo mundo, tanto nessa aqui como na loja de cima, né? E dizendo para vocês que as lojas S10, ela chegou em Araucária, como muitos perguntavam para mim no começo, até quando ia a promoção da loja Veste 10, né? Até quando a loja ia ficar aqui, se era só uma temporada, ou ia embora, ou ia ficar. Eu falei, não, a loja Veste 10, aonde a gente se instala, é para ficar, né? E aqui você, o mais importante é que você não paga mais do que R$10 por cada item, tanto na confecção, calçado, acessório e agora a grande novidade da loja Veste 10, né? Utensílio para o celular. Então, além de confecções e calçados, hoje você encontra em toda a rede de loja Veste 10 utensílio pular. Uma coisa bem legal que a loja Veste 10 está trazendo para os seus clientes. O nosso diferencial dentro da rede de loja Veste 10 é que a gente se preocupa com o cliente, né? A gente sempre coloca o cliente em primeiro lugar. Então, como eu sempre brinco com os clientes, se tem qualidade, é da Veste 10. Se não tem qualidade, não é da loja Veste 10. Ela, Zé, ajudando o recado especial. E vamos lembrar que daqui a pouco ele fala mais, né? Estamos no começo do programa. Ele sempre vai fazer as intervenções aqui e colocar para você sempre as novidades e coisas que, na verdade, estão ocorrendo não só na data do aniversário Loja Veste 10, esta loja 2 anos, a outra do lado da Praça da Matriz, 1 ano de atividade aqui em Araucária. Vamos fazer o seguinte, trazendo mais homenagem também de aniversário a todo o povo que nos dá o privilégio de assistir o programa Galpão Gaúcho ou nos ouvir em rádio, esta bela música, esta bela atração aqui no Galpão Gaúcho. Porque com o Gaúcho Fraterno, na rádio e televisão, tem chimarrão na cuia e bala na agulha. Olá! Olha o baio crina de seda! Porteiras, um baio crina de seda, aporreado já de fama, me falou o capataz, este cavalo rapaz, fez muito peão comer grama, e o baio crina de seda, trochava me provocando, trocava orelha e bufava, galopava beaqueando, nas patas ele trovejava, com uma cola em bandeirada e as crinas brancas balando. Yeah! Apartei ele pra um lado, rebolhei a bolhadeira, pé de amigo apresilhado, trouxe o baio pra tronqueira. Quem vai se entregar primeiro? Quem fica pra contar a história? Sempre fui um tão teimoso, vi que o baio era tinhoso e baixou tonso o campo afora. E o baio crina descida, trochava me provocando, trocava orelha e bufava, galopava beaqueando, nas patas ele trovejava, com uma cola em bandeirada e as crinas brancas banando. Cavalo bonito, mais bravo por demais valoroso. Mas te conto, meu parceiro, da morte me veio a imagem, aquele despenhadeiro, arriscar não é coragem. Credo que os deuses nos defenda, coisa igual nunca se viu, nem no ar e nem no chão, só parou o redomão lá na barranca do rio. E o baio crina de seda trochava me provocando, trocava orelha e bufava, galopava beaqueando, nas patas
sacola em bandeiras da as crinas branca banando. Por certo também pensou, de que vale esse cinismo, quando o decepo mancou em riba daquele abismo. Golpeei numa rédea só, se virou nas duas patas, acalmou e foi embora. Eu já só com pé de esporas e o cabo da chibata. Mas pra domar eu tenho jeito, faço a marca e dito a lei. Avancei era preceito, só um segredo eu deixei. Meu bairro tem compreensão, linda estampa, disciplina, me obedece quando eu falo. E o crina descer da baia só da garupa pra China. E o baio crina descida troteava me provocando, trocava orelha e bufava, galopava beaqueando, nas patas ele trovejava, com uma cola em bandeira alta e as crinas branca banando. E hoje tá nos rodeios por aí afora. Liga! Programa Galpão Gaúcho, aqui pela TV Araucária, canal 23, para toda a nossa região, em um apoio cultural das seguintes empresas: Gasperim Imóveis, Eletrodomésticos e Planejados, atende e contende toda a região metropolitana. Supermercado Santa Catarina, na rua Santa Catarina, 1052, bairro Santa Regina, Araucária. Lascalto Veículos, Rodovia do Xisto, 3.806, em Contenda, atende toda a região metropolitana. Gai Materiais para Construção, duas lojas para bem atender o povo de toda a região. Sindimonte, Sindicato dos Trabalhadores na área de montagem e manutenção industrial. JL Supermercado, na Avenida São João, 565, atendendo o povo do interior e da cidade, em Contenda, Paraná. Loja Veste 10, a mania de sempre vender barato com qualidade. Duas lojas, uma na rua Doutor Victor do Amaral, número 16, a outra na mesma rua, o número 1217, ao lado do Bradesco. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de toda a nossa região. Localizado na rua Marcelino Jasinski, 173, bairro São Sebastião, Araucária, Paraná. Bava Comercial, no bairro Fazenda Velha, Araucária. Restaurante Carroça Velha, bem localizado e amplo estacionamento nas margens da Rodovia do Xisto, entre Araucária e Contenda, BR-476, quilômetro 169, número 1010, no bairro Pedro Machado, Contenda, Paraná, de segunda a sexta-feira, almoço e aos domingos. Olá, programaço Galpão Gaúcho, diretamente aqui hoje, na parte interna, dentro da loja Veste 10, uma das lojas aqui de Araucária. Tem duas aqui em Araucária, tem na Fazenda Rio Grande, o povo que nos assiste na Fazenda Rio Grande, bem do ladinho ali do cartório, na Avenida Paraná. Tem também loja Veste 10 na Fazenda Rio Grande, hein? Campo Largo, Curitiba, tem no centro, tem no portão, tem no sítio cercado, A rede loja Veste 10, a original, é claro, né? Mas que tal mais uma atração muito bela aí? Rodeado de coisa especial no programa Galpão Gaúcho, né? Vamos dando um alô especial, inclusive encontrei esse povo lá na Óticas Vitória, que também é anexo ao Sindicato Rural aqui de Araucária, é nosso parceiro de rádio de muito tempo, né? E estavam lá clientes, amigos da lojas Óticas Vitória, a dona Ana Maria Rodrigues, do Santa Regina, mãe do meu amigo Aguinaldo, Aguinaldo velho, né? Não vou falar o apelido dele. A Giovana também, o Geiro, Ademir, a esposa do Ademir, que é a Bárbara, né? Comentam lá que todos eles nos assistem. Então, um chasque especial. Estava falando para a dona Ana, né? Maria Rodrigues, que quando a gente usa a expressão
gauchesca, tanto na rádio e televisão de Chasque, é que é um alô direto, sem intermediário, né? Como se fazia antigamente, se levava a cavalo o recado. Hoje o nosso Chasque é via rádio e televisão. Vamos fazer o seguinte, já que estamos aqui no aniversário da loja Veste 10, né? Aqui da Araucária, localizado no número 1217, do lado do Bradesco, próximo ao Balarote, próximo à clínica Dona Anitta, né? Estamos no setor aqui, pelo que parece, setor infantil, né? Sérgio, que tal? Vamos chamar o Sérgio, que ele sabe falar bem, né? Destrincha o gerentão Sérgio aqui, que nós estamos no setor. Qual setor aqui, Sérgio? Fazendo um favor para explicar para o povo. Que setor que é? Para vocês que ainda não tiveram a oportunidade de vir conhecer a loja Veste 10, agora nós estamos aqui no setor infantil da loja, né? Mostrando um pouquinho o que é a loja Veste 10, né? Para vocês. Então aqui no setor infantil a gente tem desde a linha bebê, juvenil e infantil, né? Então tudo que você precisar da linha infantil você encontra aqui na loja Veste 10, desde conjuntinho de moletom, conjuntinho de verão, linha bebê, tip top, tudo que você precisar para o seu filho você vai encontrar aqui na loja Veste 10, e o melhor de tudo, com muita qualidade, né? A gente procura sempre trazer qualidade para o cliente. Aqui você encontra na loja Veste 10. Que maravilha! Alá, Ricardo do Sérgio, gerentão aqui da Lojas Veste 10, de uma das lojas, porque ele gerencia também a outra loja, também na Fazenda Rio Grande. Vamos fazer o seguinte, aproveitando para homenagear os clientes e amigos da Lojas Veste 10 que estão presentes fazendo suas compras, como também você no seu lar, na sua residência, no seu rancho, trazendo mais uma atração bonita aqui nesse programaço Galpão Gaúcho. É desse jeito, no mais. Olá! Respondendo.
programa Galpão Gaúcho, aqui pela TV Araucária, canal 23, para toda a nossa região, em um apoio cultural das seguintes empresas: Gasperim Imóveis, Eletrodomésticos e Planejados, atende e contende toda a região metropolitana. Supermercado Santa Catarina, na rua Santa Catarina, 1052, bairro Santa Regina, Araucária. Lascalto Veículos, Rodovia do Xisto, 3.806, em Contenda, atende toda a região metropolitana. Gai Materiais para Construção, duas lojas para bem atender o povo de toda a região. Sindimonte, Sindicato dos Trabalhadores na área de montagem e manutenção industrial. JL Supermercado, na Avenida São João, 565, atendendo o povo do interior e da cidade, em Contenda, Paraná. Loja Veste 10, a mania de sempre vender barato com qualidade. Duas lojas, uma na rua Doutor Victor do Amaral, número 16, a outra na mesma rua, o número 1217, ao lado do Bradesco. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de toda a nossa região. Localizado na rua Marcelino Jasinski, 173, bairro São Sebastião, Araucária, Paraná. Bava Comercial, no bairro Fazenda Velha, Araucária. Restaurante Carroça Velha, bem localizado e amplo estacionamento nas margens da Rodovia do Xisto, entre Araucária e Contenda, BR-476, quilômetro 169, número 1010, no bairro Pedro Machado, Contenda, Paraná. De segunda a sexta-feira, almoço e aos domingos. Olá, programaço Galpão Gaúcho, aqui pelo seu canal 23 TV Araucária, afiliada à Rede Cultura e Televisão, mas que tal? Mais uma atração buena por demais, né? Só música trilegal. Vamos fazer o seguinte agora, eu me perdi, mas acredito que chegamos no setor feminino aqui, vamos chamar o Sérgio. Sérgio, chegue pra cá, índio velho, porque daí você, na verdade, consegue nos explicar melhor. E o meu barbante, aqui achei a ponta aqui agora. Sérgio, me explica o que é aqui, esse setor é feminino, né? Aqui é o setor feminino da loja, para quem não conhece a loja, né? Então aqui no nosso setor feminino você encontra desde de peça íntima, né? Desde lingerie, né? E blusinhas. E a grande novidade da loja esse ano, que explodiu em vendas, é saia longa, vestido longo de malha fria, né? E blusinhas, né? Então a gente tem um setor feminino completinho aqui na loja Veste 10, né? Tudo, como eu sempre falo, tudo com qualidade insuperável pela concorrência. Aqui na loja Veste 10, o importante é que você compra, tanto no setor feminino como no setor infantil, o masculino também, a gente tem muito cuidado no que a gente procura trazer para dentro da loja Veste 10. Tudo com muita qualidade. E significa que então R$10 a pessoa sai bem vestida, bem atipado. Inclusive eu estou vendo, só que na verdade tem que falar para os nossos ouvintes, telespectadores aí, que a gente quer os depoimentos das pessoas e falar com as pessoas, mas quando nós vamos com a câmera perto, elas fogem, não querem falar. Ainda bem que o Sérgio não, o Sérgio ficou traquejado, o homem, nos primeiros programas que nós falávamos com o Sérgio, ele ficava bem a risco, agora está 100%, o índio velho está discursando aí bonito, está explicando bem, de forma simples, objetiva, isso que é importante. Então nós gostaríamos de parabenizar também o povo que está fazendo a compra aí, mas nós não, se a pessoa não quer falar, não quer ser filmado, é só falar que nós não vamos colocar na marra ninguém, né? Então eu estava falando da qualidade e também do preço, significa que todas as peças aqui no setor, o masculino, feminino e infantil, todo na loja é R$10. Tudo R$10. E o importante, né, Gaúcho, eu tenho conversado com muitos clientes que vêm na loja, né, como eu falei no começo da abertura do programa, que muitos têm elogiado a loja, né? Principalmente pela nossa qualidade, né? Não foi à toa que em 2 anos da loja Veste 10, ela está sendo eleita, foi em 2012, 2013, eleita por uma pesquisa de opinião pública, né? Que deixa a gente muito contente, né? Como a melhor rede de loja de 10 de Araucária, né? Então os clientes têm conversado comigo até essa semana aí, né? Que a gente entrou agora e fez, modificou tudo a loja, aumentou ela, né? Colocamos prateleira para trazer utensílio também para a loja Veste 10, para melhor a gente atender todos os nossos clientes, né?
É uma coisa que eu até fiquei surpreso, né? Muitos falavam para mim se aqui essa loja, se a loja veste 10, o preço realmente ainda era 10. Eu falei, não, o nome da loja já diz tudo, loja veste 10. Aí os clientes estavam me relatando, ainda bem que tem essa loja aqui em Araucária para gente, porque o resto das lojas de 10 que saiu depois de vocês aqui, agora não é mais 10, agora é 10, é 20, é 30. Eu falo, não, aqui na loja veste 10 você vai pagar apenas 10 reais por peça, né? Se você encontrar uma peça dentro da loja a 11 reais, eu dou a peça de graça para você. Aqui é 10 reais mesmo, né? A gente tem trabalhado para todos os nossos clientes, né? E é só vir comprovar, né, Sérgio? Só vir comprovar. Se você tem dúvida ainda a respeito da loja Veste 10, o nosso preço, depois nós vamos mostrar a nossa seção de utilidades domésticas para o seu lar. Vocês vão ver como a loja Veste 10 vem inovando e sempre procurando trazer o melhor para vocês aqui em Araucária, gente. Então, como eu sempre falo para vocês, quem não conhece a loja Veste 10, vem aqui e comprove. Eu tenho certeza que vocês vão sair muito satisfeitos aqui da loja Veste 10. Que maravilha! Alá, Sérgio, velho, dando conta do recado aqui. Mais uma vez, nós, no aniversário de 2 anos de atividade da loja Veste 10. E vamos fazer o seguinte, para homenagear todos os clientes e amigos da loja Veste 10, da rede loja Veste 10, trazer mais uma atração, vocês que estão nos assistindo em casa, mais uma bela atração aqui no Galpão Gaúcho. Porque aqui, com o Gaúcho Fraterno, nossa equipe em rádio e televisão, tem chimarrão na cuia e bala na agulha. Olá! Viva veio a enchente, o Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Oba, viva veio a enchente, o Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Amanhã eu vou embora para os rumos uruguaiana, vou levando na minha balsa cedro, angico e canjerana. Quando chegar em São Borja, dou um pulo a Santo Tomé, só pra ver as correntinas e pra bailar um chamamê. Essa é pros balseiros! Opa, viva, veio a enchente, o Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Opa, viva, veio a enchente, o Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu. Ao chegar no Salto Grande, me despeço desse mundo, rezo a Deus e a São Miguel e solto a alça lá no fundo. Mas se escapar deste golpe e chegar salvo na Argentina, lá duvido que escape do olhar das correntinas. Oba, viva, veio a enchente, o Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio, vou rever maravilhas que ninguém descobriu.
programa Galpão Gaúcho, aqui pela TV Araucária, canal 23, para toda a nossa região, em um apoio cultural das seguintes empresas: Gasperim Imóveis, Eletrodomésticos e Planejados, atende e contende toda a região metropolitana. Supermercado Santa Catarina, na rua Santa Catarina, 1052, bairro Santa Regina, Araucária. Lascalto Veículos, Rodovia do Xisto, 3.806, em Contenda, atende toda a região metropolitana. Gai Materiais para Construção, duas lojas para bem atender o povo de toda a região. Sindimonte, Sindicato dos Trabalhadores na Área de Montagem e Manutenção Industrial. JL Supermercado, na Avenida São João, 565, atendendo o povo do interior e da cidade, em Contenda, Paraná. Loja Veste 10, a mania de sempre vender barato com qualidade. Duas lojas, uma na rua Doutor Victor do Amaral, número 16, a outra na mesma rua, o número 1217, ao lado do Bradesco. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de toda a nossa região. Localizado na rua Marcelino Jasinski, 173, bairro São Sebastião, Araucária, Paraná. Bava Comercial, no bairro Fazenda Velha, Araucária. Restaurante Carroça Velha, bem localizado e amplo estacionamento nas margens da Rodovia do Xisto, entre Araucária e Contenda, BR-476, quilômetro 169, número 1010, no bairro Pedro Machado, Contenda, Paraná. De segunda a sexta-feira, almoço e aos domingos. Olá, programaço Galpão Gaúcho, que tal, né? Sempre, sempre com muitas atrações. Você que nos assiste aí em qualquer parte da região, nosso abraço muito fraternal, né? Ficamos felizes de saber de sempre, sempre, que tantas pessoas, tantas famílias nos assistem. Evidentemente que é difícil a gente lembrar de todo mundo, especialmente do nome. Então, quando você nos encontrar ou está nos assistindo o programa, você pode enviar mensagem aí confirmando a sua audiência, tanto via celular, que passa os três celulares aí para você enviar mensagens, né, via celular, também o nosso e-mail, que é gaúchofraterno@hotmail.com, ou via Face também, né? Nosso Face é Gaúcho Fraterno, o Face Gaúcho Fraterno sem o, né? Daí você vai também acessar o nosso Face aí do Gaúcho Fraterno, tá certo? E lembrando que sempre nós estamos na Rádio Iguaçu de segunda a sexta-feira, das 13h30 às 16h, e também aos domingos com o Desgarrados do Pago a partir das 11h da manhã, tá certo? Sempre de segunda a sexta-feira e aos domingos às 11h da manhã com o programa de rádio. E na televisão você já está, né, já está acostumado com o horário, sempre sábado à noite a partir das 22h e domingo às 15h, 15h, 15h. Bueno, e como nós estamos, né, relatando para vocês, estamos aqui no aniversário e tá, tem pipoca de graça, tem umas, e muita premiação para o povo que está partilhando, fazendo suas compras hoje aqui na loja As Veste 10, aniversário de 2 anos da loja aqui de Araucária, primeira loja, e depois ali do lado da Praça da Matriz, a segunda loja, que também nesta data completa 1 ano de atividade. Buena, e nós estamos aqui no setor masculino, ele está meio, porque a loja houve umas mudanças, mas o Rogério vai conseguir mostrar para nós o setor masculino. Que tal, Sérgio? Chega para cá, o Sérgio, que na verdade é o gerentão, ele pode explicar também. Então quer dizer que aqui na verdade a criançada sai bem vestido, a juventude, a mulher também, mas também o homem, né? É, a gente não pode esquecer do homem, né? Aqui na loja Veste 10 o homem também sai bem vestido. É, muitos perguntam quando vem aqui, não, mas a loja é só seção feminina? Falei, não, nós temos a nossa seção masculina, né, que fica mais ao fundo da loja. Então, para que todos conheçam, né, a nossa seção masculina, aqui na seção masculina você encontra desde meia, cueca box, kit cueca com 3, calça de tactel, né, com forro, sem forro, calça de moletom, blusa de moletom, bermuda, né? É um dos itens que a loja vendeu bem nesse final de ano aí, por causa do pessoal que queria descer para a praia, foi as bermudas de tactel para a praia. Você encontra a camisa social escudo, a prova maior da nossa qualidade, que eu mesmo hoje estou aqui no aniversário da loja,
usando uma camisa dessa, né? Então, para que todos possam conhecer. Essa camisa é da loja aqui? Da loja. Ah, ele compra aqui também, ó. Eu só me visto com roupas da loja Veste 10. Cheguei em casa e falei para a mulher, olha, mulher, joga tudo fora que eu só vou me vestir com a roupa da loja Veste 10. Então, isso, pessoal, eu estou provando para vocês a nossa qualidade aqui dentro da loja Veste 10. A gente sempre procura trazer qualidade para todos vocês. E eu quero também falar, e mandar um abraço pro Jair, hein? O Nardinho que está assistindo aí, porque se eles não assistem quando roda o programa, mas depois via internet eles também estão presenciando o nosso programa. Mandar um abraço para eles, é claro, e ó, o funcionário gerentão aí está usando, ele está comprando aqui. Inclusive, quero dar o meu depoimento, que eu também sou cliente, amigo da loja VS10, e compro muito aqui e é muito, olha, foi uma questão de testar mesmo. Ele fez uma compra, o Sérgio até lembra, né? De utilidades também. E roupa sempre eu tenho comprado aqui. E olha, realmente com qualidade. Isso que é o importante, né? É, o mais importante é a qualidade. Isso vem mostrando também, né, Gaúcho? Que você foi um parceiro que desde 2012, quando a loja Veste 10 se instalou aqui em Araucária, a gente te procurou, você acreditou no nosso trabalho, né? Então toda a população também acreditou no nosso trabalho. Né? A gente viu a necessidade de ter abrir mais uma loja aqui em Araucária, que todo mundo pedia para a gente, né? E a gente só foi presenteado com a confiança de todos os nossos clientes aqui na loja, né? Então a gente fica feliz por tudo isso. E falar no Jair, até ontem fiz o convite para ele, né? Meio que atrasar, porque você sabe que é uma correria, uma hora eu estou numa loja, uma hora eu estou na outra, de repente eu tenho que estar na loja da Fazenda Rio Grande. Ele mandou um forte abraço para você, fez o comentário que nós ia estar gravando o programa ao vivo hoje de dentro da loja, né? Ele até agradeceu e não tinha como ele vir, né? E te mandou um forte abraço, né? Ficou super contente de você vir aqui gravar o programa, que você é um grande parceiro nosso, que acreditou em nós, né? E o teu programa é campeão de audiência aqui em Araucária, não só em Araucária, como na Fazenda Rio Grande. Tive essa semana na Fazenda Rio Grande, os clientes chegaram lá, pô, eu te conheço. Eu ficava olhando para os clientes, mas como que você me conhece? Não, eu te conheço da televisão. Falei, mas da televisão? Não, lá do programa Galpão Gaúcho, da TV Cultura, lá da TV Araucária, né? Que passa todo sábado, pega bem aqui. A Rádio Iguaçu pega bem na Fazenda Rio Grande. Então, a tua audiência é muito enorme aqui dentro de Araucária, né? E a gente fica muito feliz por essa audiência do teu programa, né? Porque, na verdade, a TV, a Rádio Iguaçu e a TV Araucária se tornou um grande parceiro da loja Veste 10 aqui dentro de Araucária, né? E eu estava esquecendo, né? Hoje, como é aniversário da loja, a gente está distribuindo, se você está trabalhando, está nos assistindo agora ao vivo pela televisão, vem aqui, ainda dá tempo. Hoje nós estamos distribuindo nas duas lojas mais de 400 brindes para os nossos clientes, né? E no final de cada loja a gente ainda vai fazer um sorteio, vai ligar para o cliente que ganhar. Ele tem direito a vir aqui de segunda-feira em diante escolher mais 5 itens de dentro da loja, do gosto dele, para ele levar para casa. Que maravilha, esse é o Sérgio, dando sempre o recado. Muito obrigado, Sérgio, e também a parceria. Um abraço mais uma vez para o Jair, para o Nardim, né? Nossos parceiros, grandes amigos, se tornaram grandes amigos também, né? Um grande abraço e sempre sucesso, porque sempre inovam, né? Inclusive agora, daqui a pouco, nós vamos no setor de utilidades, produtos de utilidades, presentes em geral, que é para o seu lar também. Vamos fazer o seguinte, já de vereda, trazer mais uma atração bonita, aqui no programa Galpão Gaúcho, diretamente da loja Veste 10. Olá! Chegando as cordonas do nosso Rio Grande aí, atraca meus gaiteiros! Grande festa! Música.
O programa Galpão Gaúcho, aqui pela TV Araucária, canal 23, para toda a nossa região, em um apoio cultural das seguintes empresas. Gasperim Imóveis Eletrodomésticos e Planejados, atende e contende toda a região metropolitana. Supermercado Santa Catarina, na rua Santa Catarina, 1052, bairro Santa Regina, Araucária. Lascalto Veículos, Rodovia do Xisto, 3.806 em Contenda, atende toda a região metropolitana. Gai Materiais para Construção, duas lojas para bem atender o povo de toda a região. Sindimonte, Sindicato dos Trabalhadores na área de montagem e manutenção industrial. JL Supermercado, na Avenida São João, 565, atendendo o povo do interior e da cidade em Contenda, Paraná. Loja Veste 10, a mania de sempre vender barato com qualidade. Duas lojas, uma na rua Doutor Victor do Amaral, número 16, a outra na mesma rua, o número 1217, ao lado do Bradesco. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de toda a nossa região. Localizado na rua Marcelino Jasinski, 173, bairro São Sebastião, Araucária, Paraná. Bava Comercial, no bairro Fazenda Velha, Araucária. Restaurante Carroça Velha, bem localizado e amplo estacionamento nas margens da Rodovia do Xisto, entre Araucária e Contenda, BR-476, quilômetro 169, número 1010, no bairro Pedro Machado, Contenda, Paraná. De segunda a sexta-feira, almoço e aos domingos. Hello, programaço Galpão Gaúcho, mas que tal mais uma atração sensacional, né? Nossa, coisa especial. E claro, nós hoje diretamente aqui da Lojas Veste 10, aniversário da loja, 2 anos de atividade aqui na rua Doutor Victor do Amaral, 1217. Ao lado da Bradesco, próximo ao Balarote, né? E você que também, na verdade, quer nos acompanhar via rádio, sempre nós estamos na Rádio Iguaçu, da segunda a sexta-feira, das 13h30 às 16 horas, hein? E no domingo, Desgarrados do Pago, a partir das 11 horas da manhã. Lembrando que sábado à noite, sempre o programa Galpão Gaúcho, e também o replay, o Repeteco, domingo às 3 da tarde, 15 horas. Tem os nossos contatos aí para você poder interagir conosco e dizer que está assistindo em qualquer parte da região. E olha só, nós estamos aqui um setor de calçado também da Lojas Veste 10, né? Recheado e muitas opções de calçado também para você que nos assiste, você que está comprando nesse momento aqui nas Lojas Veste 10. E aqui, encerrando a participação, né? Inclusive, vamos chamar o Sérgio. Sérgio, chegue para diante, Sérgio, que nós estamos aqui no setor de utensílios domésticos em geral. Inclusivemente, o Sérgio vai mostrar para nós também. E, bom, falar antes nós estávamos parabenizando o Jair, o Narci, porque na verdade toda a equipe da Lojas Veste 10, proprietários, gerentes, quadro e funcionários, pelas opções que tem oferecido, né? A vastas, os setores aí que nós passamos para vocês durante todo o programa, né? Em setor infantil, setor feminino, o masculino, para todas as idades, calçado, tudo mais, e também agora com a novidade de 2014, a Lojas Veste 10 ampliando as opções para você conhecer e ser cliente da Lojas Veste 10, com utensílios domésticos em geral. Serve também para presente, né? Sérgio, mas que maravilha também essa opção, mais uma das opções, né? Pois é, Gaúcho, mais uma opção da Loja Veste 10, a grande novidade que a Loja Veste 10 está trazendo, não só para Araucária, mas para todas as suas filiais, utensílio para o seu lar, né? Que nem eu falei na abertura do programa, todos os clientes elogiando a loja, né? Um setor que está sendo muito procurado pelo preço, né? Porque é utensílio de grandes marcas, excelente qualidade, né? Eu até separei 2 itens que daqui a pouco eu quero mostrar para os clientes, né? Para eles terem uma ideia dessa novidade que a Loja Veste 10 está trazendo para todos aqui em Araucária. Eu separei. O que seria, Sérgio? Só para os clientes terem uma ideia, 2 itens. Escorredor de louça da Madefer Inox. Gente, preço da concorrência, R$ 35,90. Esse escorredor na Loja Veste 10 você vai pagar apenas R$ 10,00, né? Mais um item que eu separei aqui. Que maravilha, hein? Marinex Nadir Figueiredo.
preço menor na concorrência, R$ 26,90 dentro da loja Veste 10, apenas R$ 10. É isso mesmo, é só vir na loja Veste 10 e conferir. Tudo aqui não passa de R$ 10. Tudo vocês vão fazer compra pagando apenas R$ 10 o item. Esses são dois itens que eu separei para os nossos clientes, para eles terem uma ideia do que é o setor de utensílios para o celular. Aqui você encontra desde garrafa térmica a R$ 10, jogo de faqueiro 25 peças, R$ 10, 12 peças, na seção de plástico, bacia, balde, tudo que você precisar para o celular, você agora, além de encontrar tudo aquilo que você já conhecia da loja Veste 10 no nosso setor de confecções, moda desde que vem, desde o infantil, confecções, calçados e acessórios. Agora você também pode encontrar aqui utensílio para o seu lar. Que maravilha, Sérgio. Que maravilha, hein? E você que está nos assistindo aí, se você ainda não conhece, uma das lojas aqui de Araucária, a loja Veste 10, em Fazenda Rio Grande, tem também ali na Avenida Paraná, próximo ao cartório. E você pode ser cliente, amigo de lojas Veste 10 e também, além de roupas de qualidade, agora também adquirir utensílios domésticos em geral, para presente ou para o teu uso diário na sua casa, na sua residência. Vamos fazer o seguinte, de vereda, enquanto nós estamos com o programa aqui, fazer homenagem também em nome dos nossos conceituados, parceiros, patrocinadores, em nome da nossa equipe, em nome do nosso programa Galpão Gaúcho, e também pedindo que Deus abençoe esse casal pelo seu enlace matrimonial, o Wesley e a Puliana, que casaram. E vamos ver agora a festa mostrada aqui também, porque o nosso programa tem esse intuito também, mostrar o seu povo, a alegria, a confraternização da nossa gente, né? Porque a maioria dos canais de televisão se prezam para mostrar os grandes políticos ou as coisas de nível nacional, né? E nós também, com um programa regional, também vamos fazer homenagem aqui e reconhecer a nossa gente, o nosso povo. Parabéns. E que Deus abençoe Wesley e Puliana, a homenagem do programa Galpão Gaúcho, também foto e vídeo Asa Branca. Vamos assistir esse lindo casamento e os convidados, familiares, também que Deus abençoe. Olá! Step closer.
Time to see me. How's life? Tell me, how's your family? I haven't seen them in a while. You've been good, busier than ever. With small talk, work in the weather. Your guard is up, and I know why. Because the last time you saw me, you still burned in the back of your mind. Gave me roses and I left them there to die. So this is me swallowing my pride, standing in front of you saying I'm sorry for that night. And I go back to December all the time. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I'd realized what I had.
Loja Bava Comercial, a mais nova opção em Araucária. Moda masculina, feminina, cama, mesa e banho e bordados. Dispõe de uma linha de roupas modernas para todos os gostos, cores e modelos. Roupas direto da fábrica. Aceita os cartões Visa, Mastercard, American Express e Diners Club. Loja Bava Comercial, a moda certa para você. O agrimensor Carlos Hasselmann, 176 Fazenda Velha. Telefone 3642-8810. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de Araucária. Aqui você encontra dormitórios, cozinhas, quartos infantis, salas de jantar, estofados, além de uma grande variedade de móveis usados. Parcele suas compras em até 18 vezes sem entrada no crediário, sem juros nos cartões de crédito. Recebemos seu usado como parte de pagamento. Móveis São Sebastião. Há mais de 30 anos fazendo de sua casa o melhor lugar para se viver. Rua Marcelino Jasinski, 173, São Sebastião. Fone 3642-2898. No supermercado Santa Catarina, você encontra produtos de qualidade, as melhores carnes, frutas e verduras direto da horta para a sua mesa, o atendimento que você merece e os menores preços estão aqui. Não esqueça, na hora de sair às compras, passe antes no supermercado Santa Catarina, porque aqui o seu carrinho sai mais cheio. Rua Santa Catarina, 1052, Jardim Santa Regina. Confecções em geral, adulto infantil, moda masculina e feminina. Vem ser 10, você também, quem é 10 compra barato. Nas lojas Veste 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia, economia de montão. Lojas Veste 10, lojas Veste 10, mania de vender barato. Lojas Veste 10, agora dois endereços em Araucária. Avenida Vitor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. E Avenida Vitor do Amaral, 16, próximo à Praça Matriz. Lojas Veste 10, qualidade é 10, mania de vender barato. Na hora de construir ou reformar, sua melhor opção é o GAI Materiais para Construção. Oferece uma grande variedade de produtos a um precinho que cabe no seu bolso. Avenida Independência, 881. Fone 3642-1164. É assim, minha gente, aqui na Lascauto Veículos, tem encomenda para toda a região. Lascauto Veículos não só vende automóveis, mas realiza sonhos. As melhores marcas de todo o país, aqui na Lascauto, por essa razão, é de tirar o chapéu. O JL Supermercados é o mais completo de Contenda, atendendo as famílias da cidade e do interior. Aqui você encontra uma grande variedade com produtos de primeira linha, além de um açougue completo com os melhores cortes. Na padaria você tem o que há de mais saboroso entre doces e salgados, além de uma ampla variedade de frutas e verduras. O JL Supermercados aceita todos os cartões e cheque pré para 40 dias. Entrega em domicílio. JL Supermercados, Avenida São João 565, em Contenda. Gasperim Móveis e Eletro. Na Gasperim você encontra o que há de melhor em móveis e eletros.
com os menores preços e as melhores condições. Sofisticação, estilo e design são algumas características da Gasperini. Conheça a linha de dormitórios, salas e cozinhas planejadas. Orçamento sem compromisso. Atende Curitiba e toda a região metropolitana. Gasperini Imóveis e Eletros, Avenida João Franco, 475, Centro, Contenda, 3625-1586. Restaurante Carroça Velha, localizado na Rodovia do Xisto, BR-476, quilômetro 169, número 1010, em Contenda. Atende de segunda a sexta-feira, a partir das 11 horas da manhã, e aos domingos o famoso churrasco na grelha. Comida caseira servido no fogão a lenha, pratos típicos da nossa cultura regional, massa, salada, sucos e variedades de sobremesa. Localizado na Rodovia do Xisto, BR-476, quilômetro 169, número 1010, em Contenda, telefone 3625-1297 e 99015528. É lá, programaço Galpão Gaúcho, aqui pelo canal 23 TV Araucária, também via Rádio Iguaçu. Nós temos o nosso programa de rádio Galpão Gaúcho de segunda a sexta-feira e, claro, de domingo também o Desgarras do Paco. É, mais uma vez, parabéns então ao Wesley e à Puliana, e que Deus abençoe o novo lar, a nova família de vocês, por estar fazendo o seu casamento ou se unindo em família. Que Deus derrame as ricas bênçãos e que vocês possam formar a família como sonhado de vocês. Tá chegando para que mais que tal. Nós antes de encerrar o programa, que ele estava na outra loja, nós ia fazer uma surpresa lá na outra loja. Então, antes de fazer o encerramento com o Sérgio, chamar o Nardinho aqui. Mas satisfação, hein, velho? Que satisfação, hein? A satisfação é minha e nossa, né? Que maravilha, hein? 2 anos de loja aqui em Araucária e a outra também completando 1 ano. As duas de aniversário hoje, né? Espero que os clientes sejam bem atendidos hoje, né? Uhum. Bastante novidade para eles. E quero mandar um abraço para todas as mulheres hoje aqui de Araucária, da região aí, que hoje é o dia delas, né? É. Sem elas nós não somos nada, somos fracos sem elas, né, Gaúcho? É verdade, com certeza, é verdade. Então, um abraço para todas elas e convido elas para dar uma visita na nossa loja aí, sem o compromisso de comprar, para conferir a nossa mercadoria, nossas qualidades que nós temos aí. E um abraço para esse povo de Araucária aí. Que maravilha. E eu quero também te parabenizar, claro, muito obrigado pela tua participação aqui. E também dizer da alegria que coincidiu da semana, do mês internacional da mulher, né? É a homenagem que o Nandi lembrou de fazer também, claro, aos clientes, amigas, às mulheres de toda a região. E parabenizar, Nandi, você, o Jair, toda a equipe da rede de lojas Veste 10, pela maravilha que vocês plantaram aqui em Araucária, se fortaleceram e estão se fortalecendo, não só em Araucária, mas no Paraná e Santa Catarina, em muitas regiões do Paraná. E a Araucária, claro, nos gratificando, porque tem uma loja da qualidade, que é a loja Veste 10, e agora com nessa loja aqui também utilidades domésticas em geral. É verdade, então a gente sempre tenta de atender cada vez melhor o cliente, cada vez expor mais mercadoria. Uhum. Então, só que nós também, a diferença quem faz é o cliente, né? Então a gente tenta de botar uma mercadoria de qualidade, mas sem o cliente nós também somos fracos, né? Então nós sempre precisamos deles, né? Então nós estamos de porta aberta, atendê-los com o maior carinho, e então espero que eles também se sintam bem aqui, né? Que maravilha! E hoje também, Gaúcho, eu quero te agradecer. Através de você, nós divulga nossas lojas e tal, aí. Então você faz a diferença também. Muito obrigado! Valeu! Ei, Lanardi, Deus que abençoe, hein? Amém. E que sempre tenha sucesso a loja Veste 10, aonde se instalar. Ah, obrigado, Gaúcho. Ela simplicidade, Lanardi, grande amigo. Eu tive que segurar ele aqui, senão ele me foge. Lanardi, gente boa, o Jair, toda a equipe, o Sérgio que é gerentão, a simplicidade deles, que é uma dignidade trabalhar com responsabilidade. Sérgio, vamos chamar o Sérgio, já que chegou o Nardi bem no final, porque ele estava na outra loja, e para nós encerrar o programa de hoje, porque o tempo já se esgotou, e claro, agradecer mais uma vez, como agradecemos o Nardi, o Jair, parabenizar pela essa ampliação da loja, com mais opções. Você que não conhece ainda a Lojas Veste 10, a loja Veste 10 aqui de Araucária, no número 1217, do ladinho aqui do Bradesco, próximo
próximo ao Balarote, é uma das lojas, tem o terminal de desembarque aqui próximo, aqui é fácil de você encontrar a loja. E a outra loja, no número 16, do lado da Praça Nossa da Matriz, do lado do Santuário de Nossa Senhora dos Remédios, aqui do nosso município de Araucária. Em Fazenda Rio Grande, ali na Avenida Paraná, bem do ladinho do cartório, você que nos assiste aí da Fazenda Rio Grande, um grande abraço a esse povo que nos prestigia. E para nós, a alegria partilhar com a direção da loja, da rede de lojas, Loja Veste 10, com o quadro de funcionários, com o gerente, porque, na verdade, 2 anos já de atividade aqui, forte e firme, cada vez ampliando mais as opções para você. Então, você que não conhece, venha fazer uma visita e conhecer o que é a qualidade da Loja Veste 10 e o atendimento. Sérgio, muito obrigado mais uma vez pela acolhida que nós tivemos aqui, a equipe do programa Galpão Gaúcho, e a gente fica feliz em saber que você também é uma pessoa muito humilde, trabalhadora, agora está com a esposa aqui também, dando uma demão, como diz o gaúcho, e o Dardi falou bem, né, a gente sem uma patroa, ou sem uma prenda que dá um costado pra gente, a gente vive meio ao léu, aí fica tipo um gaúcho, meio, tipo uma barata tonta, mas estamos se ajeitando, não se acalme, nós estamos se ajeitando. Sérgio, que alegria, e muito obrigado pela tua acolhida e a tua participação hoje no programa Galpão Gaúcho. É, alegria nossa, gaúcho, em receber você aqui, né? Eu até estava lembrando aqui quando eu escutei o Nardi na entrevista dele. Você bem lembra, no aniversário do ano passado, o Nardi chegou e disse, deu uma entrevista para você dizendo assim que para o cliente comparecer, aquele que não conhece a Loja Veste 10, que venha para a Loja Veste 10, que aqui você vai pagar mais barato do que no fornecedor, né? Que aqui custa mais barato do que você comprar na fábrica. Aí muitos perguntam, mas como que a Loja Veste 10 consegue? Então eu falo para vocês, gente, isso é um dos grandes segredos da Loja Veste 10. A gente faz grande negociação para sempre estar trazendo o preço baixo para vocês, né? Então a satisfação é nossa, né? E dizer para os clientes que ainda dá tempo de vir para a Loja Veste 10, né? Hoje nós estamos sorteando mais de 400 brindes para todos os clientes nas duas lojas. Coincidiu... o aniversário das duas lojas hoje, coincidiu com o mês internacional da mulher, né? Então, dizer para vocês, vem para a Loja Veste 10, que a Loja Veste 10 aqui em Araucária, a primeira loja de 10 de Araucária, né? E reconhecido por toda a população. Então, eu digo para vocês, a Loja Veste 10, ela se tornou o caminho da economia aqui dentro de Araucária. E a gente sempre vai estar aqui procurando cada vez melhorar mais a loja, treinando mais as meninas para melhor atender a todos, né? Então, como eu sempre digo, o que você precisar, você pode contar com a Loja Veste 10. E eu deixei para o finalzinho para agradecer mais uma vez os clientes aí, né? Que nos elegeram pelo segundo ano como a melhor rede de loja de 10. Isso só vem provar que o nosso trabalho aqui junto de vocês, gente, tem sido reconhecido por todos vocês, e a gente acha e tem certeza que a gente está no caminho certo e sempre vamos procurar cada vez trabalhar mais para trazer mais produto de qualidade para dentro da loja para vocês. A Loja Veste 10 não é o nosso diferencial de qualquer outra loja de 10, é que nem os clientes conversavam comigo no interior da loja. Aqui você continua pagando 10, não é como eles têm reclamado que outras lojas aí não é mais 10, é 10, é 20, é 30. Aqui na Loja Veste 10 não tem 20 e não tem 30, aqui você paga 10. Se você achar algum produto aqui por R$10,50, eu te dou de graça. Que maravilha, muito obrigado mais uma vez, Sérgio. Prazer enorme ter vocês aqui e espero sempre contar com a presença de vocês aqui, tanto na rádio, e frisar novamente, todo o pessoal lá da Fazenda Rio Grande está assistindo o teu programa, né? E dizer para vocês aí na Fazenda Rio Grande, vocês podem encontrar a Loja Veste 10 aí na Avenida Paraná, no bairro Pioneiros, bem do ladinho do cartório. A Fazenda Rio Grande agora também tem uma Loja Veste 10. Obrigado também. Chega aqui, Sérgio, não vai correr aqui. Mania de sair correndo, né? Vou agradecer também o Rogério Lúcio, que sempre dá aquele chasque especial e tem ajudado na construção do programa. Vamos fazer o seguinte, Nardi e Sérgio. Dá um tchauzinho pro povo, que nós estamos indo embora, hein? Por hoje. Dá um tchauzinho pro povo lá. Tchau, até mais, hein? Ela!